Vai, sai! É, Cauê, chegamos, hein, Cauê? Chegamos, né? Primeira vez no Morumbi ou não? Primeira vez no Morumbi. Sério? Nunca vi. É, nunca vi. Cara, eu nunca vi no Morumbi. Era muito juvenil, né, quando o Palmeiras jogava aqui, então eu não colava, não. Então vamos presenciar a primeira vez do Cauê no Morumbi. Primeira vez no Morumbi. Salve, rapaziada, ó, encontrei a galerinha aqui, ó. Como você chama? Márcio. O Márcio. E aí? O Guga. O Guga. E o Giovanni. Giovanni. Dois filhos. Giovanni, hein? Nome de craque, hein? Nome de craque, qual que é o palpitinho hoje? 4x0. 4x0, sem 2x0. 2x0, Guga. 3x0. 3x0. Hoje não tem a possibilidade de perder, né? Não. Vamos. De jeito nenhum. É freguês, né? Santos é freguês, né? Ah, retrospecto 10 jogos sem perder, não, então hoje, não vai ser hoje, né? Debaixo de chuva ainda. Valeu, rapaziada. Valeu. É, rapaziada, tá se armando uma grande chuva aqui. Tamo fudido, hein? Yeah!
peixe. Ah, esquece, nunca dá, é freguês, é freguês demais. Gostou do jogo? Demais, cara. O time jogou muito bonito. O Rony tentou a bicicleta de novo, mas... Hoje o Rony tava meio fora da casinha. Tava meio fora da casinha, mas... Vamos ser campeão de novo. Valeu. É, rapaziada, Juliano também aqui, ó. Trombei fora do jogo aqui. Gostou do jogo hoje? Pô, tudo nosso, irmão. Que a galera de Valinhos, galera ó. De Valinhos. Viemos representando, e... consulado. Né? Isso. Isso. Consulado de Valinhos. Agora já vou voltar. Aqui. Agora já vou voltar. Pegar o carro e já vou embora. Pegar, voltar. Aí, alegria, 3 pontos. Chora antes. Chora que é gostoso. Beijo. Erra, Cauê. Gostou hoje do Palmeiras, Cauê? Cara, deu pro gasto, eu acho, né? Eu vou te falar. Não, eu não vou falar muita coisa, porque a verdade é que no primeiro tempo eu não consegui ver nada do jogo. Eu vou falar mas real, mas eu também mano. Não teve muita coisa no primeiro tempo. Eu vou falar real, mano. Eu achei um jogo sem graça, mas eu vou explicar por quê, mano. Foi meio sem sal, né? Porque foi muito fácil, mano. É. Mano, o Palmeiras, eu acho que no jogo... Sabe quando o time joga por jogar assim? É, jogou sem fazer esforço, né? Sem esforço nenhum, meteu 3-0 no Santos, mano. A real é que esse... A gente sabe que esse jogo se chama... Palmeiras e Santos se chama o clássico da saudade. Porque dá saudade, né? Dá saudade de quando o Santos era rival, mano. Porque não dá mais não, velho. Agora já foi, já, né, mano? Agora já era. E o segundo tempo aí, também, Palmeiras fez pro gasto. Fez mais um golzinho. E tomou um no final, só pra falar que tomou um golzinho, né? É, bom, sobre o gol que o Palmeiras tomou, a real é que... Acho que foi o Bauer, irmão, que fez. Ele já vinha ganhando algumas bolas nos escanteios, já. Só não tava acertando. No final acertou. Então, fica de ponto de atenção, Palmeiras. Tudo bem que já tava no fundo do jogo. Já tava cansado. Não tava ligando, mas pontinho de atenção. Mas de resto, mano, jogo muito tranquilo, velho. Tranquilaço. O Donati não vem, o Palmeiras ganha. Deixa aí no comentário o hashtag chupa Donati. Valeu, rapaziada. Grande abraço pra todo mundo. Agora vamos embora desse fim de mundo aqui. Valeu. Tchau, tchau, Caio. Valeu, tomamos uma chuva do caralho, mas tá suave. É, foi, ainda bem que foi pouquinho. 3. Valeu.